Tower. Nueva York Tower. Fashion Tower. Oh, Paris Tower. XXX Trava. Oh, Trava Tower. Oh, Trava Tower. Oh, Trava Tower. Oh, Trava. Olá, amiguçada de Francisco Beltrão. Pois é, esse dia antes do apocalipse chegou. Dia 13 de outubro eu vou estar aí pela primeira vez com vocês. Pois é, recado tá dado. 13 de outubro, save the date. Não sabe o que é isso? Joga no Google Translate e te vira, tá bonita? Save the date, 13 de outubro, em Francisco Beltrão. Um beijo, and call me maybe. Trava fashion, trava power. Trava fashion, trava power. Trava fashion, trava power. Trava fashion, and trava.